tivesse o dinheiro, não tem sentimento. Se a tarde está ligada, eu já conseguiu. Tava no meu carro, ainda não chegou, eu vou entrar. Só que quando me der um de uma casa, é difícil. Nunca tem escuta, se não me convido. Tô dizendo a vez, mas não estou no peso. Não vai ser o que eu vou ter. Everything I want to you is to give up my time. And tonight you got to use me for a ride.